mãe e falou: eu, no momento da minha vida, saí do meu povo para fazer minha vida. Você tem que sair de sua casa para fazer sua vida também. Lá na Síria era tranquilo para mim. Tenho um escritor de engenharia, lojas. Tenho um número de trabalho como cozinheiro. E gosto de cozinhar. Mas acho isso como hobby agora a minha profissão. Que a culinária foi uma forma de manter a identidade palestina acesa. A comida realmente nos une, né, no paladar, nas casas que estão distantes a quilômetros e quilômetros de vários países, mas que saíram dos mesmos vilarejos e do mesmo lugar, né, que no fundo é a Palestina. Nós não estamos vindo para cá para ter emprego, é tudo o contrário. Assim como o Brasil abriu a porta para nós, a gente tem que ser grato e agradecer também nosso peso, né, vamos ajudar também. Thank you.